Cai dentro. Tenta a sorte, irmão. Thank you.
locais a caminho. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Entendido. Reforços a caminho. Thank you.
isso? Majestosidade de Falco Maxime. O general também era, mas a marcha do progresso não pode ser interrompida. Não se preocupem, cidadãos. Tudo deve estar de volta ao normal em breve. Tata, o cara do fuzil se foi. Eu estou em algum lugar no subterrâneo e... Tudo deve estar funcionando logo. Eu amo a DRM e amo Medici. Viva Medici! Ame-a!